Olá, crianças, tudo bem? Vamos fazer nossas atividades na apostila de atividades que está aí em casa. Nós vamos trabalhar a letrinha R. Então, nós estamos aprendendo uma letrinha nova, a letrinha R. Então, abram aí na página 54 da apostila de atividades e vamos fazer junto com a professora a letrinha R. Então, aqui eu tenho o rato, a letrinha R do rato. Só que o R não fala sozinho, toda vez que ele for falar, ele tem que dar a mãozinha para as vogais. Vejam, o R deu a mãozinha para o A, ficou rato. Olha o nome do rato aqui. Tampinho tem bem bonito, o rato, o R. A gente vai treinar a letrinha R. Bem bonita aqui na linha, tá bom? Sem sair fora e cobrindo o pontilhadinho. O sonzinho do R é assim. Ele não fala sozinho, por isso que ele dá a mãozinha para as vogais. Então, vocês aí em casa, façam o sonzinho do R com a boquinha. E depois a gente vai aprender nas próximas atividades. Como fica a família do R quando ele dá a mãozinha para as vogais? Quais são as vogais? A, E, I, O, U. Então, o que a gente vai fazer nessa atividade da página 54? Pintar o ratinho, a letrinha R. Fazer a letrinha R aqui na linha. Ó, o R é muito fácil. Faz o corpinho, a cabecinha e o pezinho. Muito bem. E depois que vocês fizerem a letrinha R, vocês vão procurar em revistas, em jornais, algumas palavrinhas que começa com a letrinha R. Vão recortar e colar aqui no quadro, tá bom? Então, essa é a nossa atividade de uma letrinha nova da letrinha R. Então, façam com atenção a atividade aí na página 54. Muito bem, turminha. Agora a gente vai continuar a atividade na página 55 da apostila de atividades. Então, a gente está aprendendo a letrinha R. Então, nós vamos continuar. Vamos lá? Nós vamos colocar o nome aqui em cima, a data. Essa apostila de uma amiguinha que faltou. Então, a gente vai circular as palavrinhas que estão escritas aqui no quadro. Todas elas que começam com a letrinha R. Então, a gente vai circular, vejam, o R está no rato, então vou circular aí o rato, na raquete, olha só, todas começam com R, e na roupa, está na rua e no rio, no relógio e na raposa. Então, nós vamos circular todas as palavrinhas que começam com a letrinha R. O R está no rato, na raquete e na roupa, na rua e no rio, no relógio e na raposa. Vejam que aqui do lado tem um robô. O robô também começa com a letrinha R. Olha só, quantas palavrinhas começam com R? Tem nome de pessoas, Renata, Ricardo, Ronaldo. Então, tem muitas palavrinhas com a letrinha R. Você conhece alguma palavrinha que começa com R? Conta pra mim aí. Muito bem, depois que a gente circulou e pintou todas as palavrinhas com a letrinha R, nós vamos procurar aqui no quadro as palavrinhas que aparecem no texto. A gente vai pintar só o que aparece aqui no texto. Então, tem relógio aqui no texto? Tem, então eu vou pintar. Tem raquete? Tem, então eu vou pintar. Tem ônibus? Não, então eu não posso. Tem uva? Não, então eu não posso. Tem rato? Tem, então eu posso pintar. Tem elefante? Não tem elefante, não começa com R. Roupa? Tem, tá aqui roupa. Raposa? Tem raposa. E o rio? Olha aqui, ó, uma ponte com o rio. Então tem o rio. Então, eu vou pintar o relógio, a raquete, a roupa, o rato, a raposa e o rio.
Só não posso pintar o elefante, a uva e o ônibus, porque não começam com a letrinha R. Depois que vocês pintarem, vamos treinar novamente a letrinha R aqui nas folhinhas. Tá bom, meus amores? Então, essa daqui é a nossa outra folhinha de atividade da letrinha R, página 55. Então, façam com atenção e assistam aos vídeos da letrinha R que a professora enviou. Muito bem, turminha. Agora a gente já fez as atividades da letrinha R. Hoje a gente vai aprender um número novo. Então vamos abrir lá na página 93. Nós vamos aprender hoje o número 10. Que número eu usei para fazer o número 10? Eu usei o número 1 e o 0. Eles deram a mãozinha e formou o número 10. Muito bem. Então, pintem bem bonito o número 10 aqui para mim. E como que a gente conta até 10? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chegamos até o número 10. O que que a gente vai fazer aqui então, meus amores, na página 93? Vamos pintar o número 10 e aqui a gente vai desenhar 10 pirulitos. Tá bom? Então, desenhem 10 pirulitos aqui no quadrinho, contem. Não pode desenhar nem mais que 10 e nem menos que 10. Então, vocês podem desenhar ou recortar e colar, tá bom? Depois que desenhou os pirulitos e pintou os pirulitos, a gente vai fazer o número 10 aqui nas linhas. Então, o 10 são dois números juntos, o número 1 e o número 0. Aí, a gente vai fazer sozinhos. Aqui nas linhas, bem bonitinho, tá bom? Então, mais um número a gente está aprendendo hoje, o número 10. Assista ao vídeo do numeral 10 que a professora mandou para vocês e façam a atividade da página 93 com muita atenção. Então, aqui nesse vídeo tem a atividade da letra R, da página 54 de 55, e do número 10 na página 93. Então, caprichem aí nas atividades, façam com atenção. E até a próxima explicação. Um beijão da tia Ju.